Olá, crianças, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula. E a aula de hoje é a aula de número 101. E é uma aula de linguagens. Vamos descobrir qual é o tema da aula de hoje? Olha só, tem uma imagenzinha aí, minha abraçando o globo terrestre. Olha só como ele é lindo. Deixa eu colocar aqui para vocês o globo, a imagem do globo terrestre, né? Então, o tema da nossa aula de hoje, ó, é Turma da Mônica, hein? Cuidando do mundo, olha só, né? Você cuida do planeta Terra, você cuida do mundo, né? A gente, nesses últimos dias, nós estamos aprendendo diversas coisas que são importantes, né, para esse cuidado com o mundo, né? Porque o mundo é nosso lar, né? Você não mora só aí na sua casa, né? A gente mora nesse planeta Terra. A gente precisa cuidar muito bem dele, né? E ele realmente está precisando muito de nossa ajuda, né? Tem pessoas que não cuidam, que poluem, né? Que fazem coisas que agridem o nosso planeta, né? E aí, nessa aula de hoje, a turma da Mônica, que eu tenho certeza aí que vocês gostam de montão dessa turminha, ela traz algumas dicas, né? De como cuidar do mundo, tá certo? Então, eu vou mostrar para vocês aqui, ó. A revistinha, né? A Pro vai compartilhar com vocês essa revistinha, que é uma revistinha especial, né? Que fala desse cuidado do planeta Terra. Olhem só quem aparece aqui na capa. Ó, vamos analisar as imagens, né? Da capa. Então, aqui é a capa, aqui está o título, né? Turma da Mônica em Cuidando do Mundo. Então, aparece aqui esses três personagens. Quem são eles? Ó, esse é quatro, na verdade. O Cebolinha, o Franjinha e a Mônica, né? E também tem o Bidu, que é o cachorrinho, né, do Franjinha. E tem a Mônica carregando, né, o Sansão. Então, a gente vê, a Pro também ama essa turma da Mônica, Gibi, né? Quando a Pro era criança, a Pro amava ler Gibi. Só que a Pro, quando era pequenininha, a Pro não sabia ler Gibi. Vocês sabiam disso? Pois é, e na aula de hoje a Pro vai ensinar para vocês, porque possa ser que tenham crianças ainda que não saibam, né, ler o gibi, em que direção vai, né? Quando a Pro era criança, a Pro lia as imagens, né? A Pro não sabia qual era a direção que a Pro tinha que ler o texto, né? Qual era o quadrinho que vinha primeiro, qual era o quadrinho que vinha depois. Então, na aula de hoje, fiquem muito espertos, porque nós vamos investigar todas essas características, né? Do texto que é a história em quadrinhos ou o gibi, como a gente fala, né, amorosamente. Então vamos lá? Então aqui a Pro colocou a revista aqui para vocês verem, né? Então aqui é a capa, né? Dentro da revista a gente encontra que esse passatempo, né? E tem joguinhos bem bacanas que vocês podem jogar. Então aqui tem um caça-palavras, tem um labirinto, né, que você vai encontrando aqui. Tem para você encontrar a forma geométrica e formar a palavra, né, observando o desenho de cada quadradinho. Né? Então, tem vários passatempos. Uma revista diferente da outra. Tem um desafio diferente, tá certo? E aí, a Pro, quando era criança, a Pro ficava querendo adivinhar, imaginar qual seria o passatempo que ia encontrar naquela revista, né? Isso tudo vai, além de ajudar a gente a aprender a ler, cada vez melhor, né? O passatempo também vai, ó, ajudando o nosso raciocínio a pensar mais rápido, né? A encontrar a solução para os problemas. Então, é bem interessante. As revistinhas, se você puder ter uma revistinha física aí na sua casa, é bem legal. Então, aqui a Pro vai começar a ler. Lembra que a Pro, né, numa aula que a gente já leu a história em quadrinhos, a Pro conversou com vocês que a leitura de uma história em quadrinhos é diferente de uma história de um livro, né? Dos outros livros que a Pro lê, costuma ler aqui para vocês. Então, é preciso que vocês observem as imagens, né? Do que está acontecendo em cada quadrinho. Vocês também se atentem, né, à fala do personagem, né, o balão. Então, observe, ó. Esse balão está saindo de franjinha, então significa que é a fala de franjinha. Então, a Pro não vai mudar, conseguir mudar as vozes, mas vocês observem para vocês perceberem quem é o personagem que está falando naquele momento, tá certo? Então, olha só, Turma da Mônica cuidando do mundo. Eba, consegui! Uau! Que da hora, Flanjinha! Bem, deixa eu brincar um pouco com o seu aviãozinho
Isso não é um aviãozinho, é um localizador espacial de alta precisão. Como? Olha a Cebolinha perguntando, como? Bip, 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 bip. Eu criei esta geringonça para localizar o Bidu na hora do banho. Beleza! O meu localizador pode atingir grandes altitudes. E eu posso controlá-lo e visualizar tudo com este tablet. Depois você empresta ele para mim? Posso vigiar a Mônica e nunca serei pego de surpresa. Vou pensar nisso. Olha a cara de franjinha. Uau, meu localizador possui uma visão de alta definição. E olha só, tô vendo o Chico e o Zé Lelé. Vamos ver quem chega primeiro lá no Ribeirão? Vamos! Ei, espera, Chico! Tem que contar até três antes! Olha a cara de Chico Bento. Bom, eita, o Ribeirão secou? Pior, Zé. Vixe, olha como que tá este ribeirão. Que sujeira. Olha como tá o ribeirão, todo sujo. Credo, como o rio tá sujo? A coisa tá feia lá no meio rural. E olha só, tô captando imagens da mata. E aí, Jota, o que vai dar para a Rita Maruja de presente? Pensei em dar uma caixa de bombons. Ela adora doces. Mas resolvi comprar uma caixa de açúcar. Ela é uma formiga mesmo. Epa! O que será que aconteceu? Parece que estamos atrasados. Está todo mundo voltando. Será que a festa de aniversário não foi boa? Olha só, todos os animais correndo. O que será que aconteceu? Oh, oh! Não é a Rita Naruja? A própria. Ó, a Rita aqui, ó. Ei, raposão! É um incêndio! Clup! Essas coisas têm acontecido cada vez com mais frequência por aqui. Olha o incêndio na mata. Será que os humanos têm alguma coisa a ver com isso? Oh, coitada da turma da mata. Por que será que essas coisas estão acontecendo? Oh, perguntou Cebolinha. Eu acho que já sei. Vamos ver mais coisas, Cebolinha. Olha isso, é uma lagoa, Flanjinha. Será que é que eles estão vendo? Não é uma lagoa, é uma cidade. É poluição, queimada, enchente. Olha só. Grau. Crec. Ei, o que será que aconteceu? Que zoada foi essa, crec? O que será que aconteceu aqui? Ó. As calotas polares estão derretendo. Olha só, o gelo quebrou, ó. A coisa tá ficando feia. É o tal do apocalipse, Flanjinha. Apocalipse, Cebolinha. Mas creio que... Ué, ficou tudo escuro. Pof. Ó, a câmera caiu, ó. Bah, a poluição da cidade estragou o meu localizador. Xiii. Olha o tanto de poluição aqui no céu. Quer saber quem é o culpado por todas essas coisas? Quelo. É o Cebolinha. Quem será que falou isso? Eu.
Vai dizer que não foi você quem deu esses nós nas orelhas de Sansão? Ô, Mônica, não estamos falando disso. E do que então? Ah, ah, ah. Socorro, monstro de outro planeta! Ah, ah. Que será que está aí embaixo? Espera aí, turma. É o Bidu. Au, au, au. É isto aqui. Isto aqui é um saquinho de lixo. Coitado do Bidu. Mas agora ele está tão feliz. O que é que um saco de lixo estava fazendo em cima de Bidu? Era disso que eu estava falando, turminha. Olha só. Olha quanta sujeira. Ah, não. Toda vez que eu entro na história, vocês falam de sujeira? Ó, Cascão falando. Tá virando perseguição. Não é nada disso, Cascão. Eles estão falando de que sujeira? Ó. O problema é que o homem está poluindo demais o meio ambiente. É por isso que o mundo anda tão esquisito e desequilibrado. Deixa eu ver se eu acho alguma coisa que a gente possa fazer para ajudar. Tenho internet no meu tablet. E olha só, pessoal, já existe uma conferência para ajudar o planeta. Oh, olha como eles ficaram surpresos. É a Rio mais 20, turminha. Essa conferência foi uma reunião dos grandes líderes de diversos países do mundo. Olha só, da China, da África, do Japão, da Europa, do Brasil, né? Juntos, eles discutiram no Rio de Janeiro as medidas que devem ser tomadas para preservar o meio ambiente e cuidar do nosso futuro. Please, que é por favor, né, em inglês? Legal, né? Demais. E a gente, franjinha, podemos ajudar também? Será que a turminha pode ajudar também? O que é que vocês acham? Vamos descobrir? Todo mundo pode ajudar e é super simples. Sabemos que tudo que consumimos vem da natureza, certo? E nós consumimos muita coisa, produzindo muito lixo ao longo da nossa vida. Então, precisamos consumir com consciência. Olha o tanto de lixo que a gente produz. Não podemos parar de consumir. Mas podemos economizar um pouco a luz. Olha só o Cebolinha tirando da tomada, ó, o equipamento da tomada quando não estiver usando. Podemos economizar a água, ó, na hora do banho, tomar banhos mais rápidos, fechar a torneira na hora de se ensaboar, né? Ué, o Cascão fechou o registro. Não precisa agradecer, Mônica. Olha, Cascão gostando, né? Tem coisas que consumimos que são desnecessárias, que vão virar lixo, mas podemos reciclar esse lixo. E tem uma maneira bem simples de fazer isso. Qual será essa maneira? Ó, é só separar o lixo úmido do lixo seco. Ó, lembra que a prova falou isso com vocês? Lixo úmido são guardanapos, lenços de papel, olha só. Restos de alimentos, chás, restos de vegetais e frutas. Grama, folhas, cascos, cinzas, poeira, entre outros. Esse lixo pode ser recolhido pela empresa de limpeza urbana, podendo ser usado para compostagem. Lembra que a gente já viu isso também? E transformado em adubo orgânico, olha só. O lixo seco é todo material que não apodrece ou estraga, como embalagens, caixas de papelão, vidro, alumínio, etc.
Esse material gera renda para catadores, que podem vender para empresas de reciclagem. Nesses locais, o lixo é separado e usado na confecção de novos produtos. Então, pode voltar a ser consumido sem causar danos ao meio ambiente. Não é legal, turma? Demais! Genial, franjinha! Da aula! Vou começar agora. Olha, Cascão animado. Vou falar com os meus pais. Olha, Cebolinha também animado. Todo mundo animado. Au, au. Até Bidu ficou animado, ó. Ué, cadê todo mundo? Cheguei tarde para participar da história. Olha só, Magali, chegou agora. Nesta história, nós falamos sobre como podemos ajudar a preservar o meio ambiente. Legal, franjinha. E eu posso ajudar? Todo mundo pode ajudar. E eu vou começar agora. Eba! Eu vou dar uma mãozinha para você, ok? Sei não. Como ajudamos o meio ambiente usando esse baldinho para dar banho no Bidu? E vou ter que explicar tudo de novo. Olha só. Fim. Acabou a história. Curtiram a história, gente? Bem legal, né? Então vocês foram vendo aí, os personagens foram entrando na história, foram falando, né? Aqui, quando a gente encerra a história, ó, quando a gente, a Pro falou, né, que lá no início tinha capa, depois tinha um passatempo, e no final também tem. Geralmente, né, tem outro passatempo no final, com outros joguinhos para você fazer. Aqui, por exemplo, ó, é para você combinar, né, organizar as letras para formar um nome. Geralmente, os passatempos, eles têm relação, eles têm a ver com o tema daquela historinha, né? Então, como essa, a gente estava falando de planeta, de meio ambiente, de reciclagem, os dois passatempos, né? O da contracapa e o do final, eles vão ter relação com o assunto que foi discutido na revistinha, tá bom? E aí a gente vê aqui, ó, quem foi que produziu essa revistinha, né? Que foi uma realização de Maurício de Souza e a produção dele, né? Junto com o Ministério do Meio Ambiente do governo do Brasil, né? Então, foi um material disponibilizado para conscientizar crianças, professores, adultos, tá certo? E agora a gente vai conversar um pouco sobre os elementos dessa historinha em quadrinhos, né? Que serve para a gente se divertir, né? Para a gente rir, serve também para a gente aprender bastante coisa, né? Então, a gente viu numa simples revistinha o tanto de coisas. Né? A revistinha veio resumindo tudo aquilo que nós já aprendemos. A gente falou sobre o tipo de lixo, o que fazer com os resíduos, quais são os tipos de resíduo. Então, nessa revistinha, olha a riqueza de conteúdo que ela tem, né? E a gente vai ver agora, vai conhecer os elementos de uma história em quadrinhos, tá bom? Então, a primeira coisa que a gente vai ver nessa revistinha é o título. Olha só o nome dela: Turma da Mônica Cuidando do Mundo. Então, geralmente, nas histórias em quadrinhos, vem o nome, né, da turma, o nome de quem pertence àquela revistinha. Então, tem revistinha do Pica-Pau, tem revistinha do Pato Donald, do Pateta, do Mickey, né? Então, tem vários tipos de revistinha. Então, vem o título, né, o nome daquela revista, né? Então, se for do Mickey, vai vir aqui, Mickey Mouse. Se for do Pica-Pau, vai vir o nome aqui. E depois, em seguida, vai vir o subtítulo, né? Que vai ser um nome mais específico para aquela história. Então, geralmente, por exemplo, nessa aí é a Turma da Mônica, só que eles vão estar falando de um assunto, que é o quê? Cuidando do mundo. Então, tem outras, tem uma do Pato Donald, que ele desafia o Tio Patinhas, né? Tem um do Mickey Mouse, em que ele vai fazer passeios com a turma dele toda. Tem a do Pica-Pau, em que ele desafia, ele encontra o Pé de Pano, que é o cavalinho dele. Então, tem várias historinhas dentro, né, da Turma da Mônica. Então, aqui a gente vê o título e também o subtítulo, tá certo? Que geralmente eles vêm em cima, né, vêm destacando, né, logo lá, a primeira coisa que a gente vê.
Também, geralmente, nas capas das histórias em quadrinhos, nós percebemos a presença dos personagens, né? Nesse caso aqui, a gente vê o Cebolinha, o Franjinha, a Mônica, né? O Bidu e o Sansão, que são personagens da história em quadrinhos da Turma da Mônica. Eles também fazem parte da turma, né? Tem histórias que só são... tem relação só com o Bidu, né? Tem uma revista só para Bidu. Então, é Turma da Mônica em... o Bidu numa aventura. Tem uma revista só falando de Mingau, que é o gatinho da Magali. Né? Tem uma só falando de outros pets, né? Da turminha. Tem um falando só sobre Sansão, né? Em que Mônica... na verdade, a maioria das aventuras da Turma da Mônica tem a ver com isso, né? Mônica tentando resgatar o Sansão de Cebolinha. Então, a gente vê quem são as pessoas, a história que a gente vai ler, vai falar de quais personagens, né? Então, né, os personagens aparecem como se fosse para dar uma dica para a gente, né? Para uma pista, né? Sobre o que essa revista vai falar, né? Sobre quais são os personagens que vão aparecer. Né? Então, percebam que Magali, ela chegou bem no finalzinho. E percebam que ela nem estava aqui na capa, né? Nem ela, nem Chico Bento, nem Cascão. Eles foram chegando depois, né? Quem estava desde o início na história foi Cebolinha, Franjinha, né? Depois Mônica foi entrando, não é isso? Também a gente vê na capa, ó, o autor, né? Nesse caso aqui é Maurício de Souza, né? Mas dependendo do tipo da historinha em quadrinhos, vai vir o nome de quem escreveu, né? Então aqui, essa assinatura aqui, ó, é de Maurício de Souza, que é o criador da Turma da Mônica, tá certo? Então, esses são os principais elementos que a gente encontra na capa da revistinha, tá joia? Uma coisa importante, né, que a Pro até falou com vocês, que quando era criança, a primeira coisa que a Pro fazia quando lia a revista em quadrinhos, né, eram as imagens, né? Então, a Pro ainda não sabia ler direitinho, então a Pro ficava folheando, né, passando as folhas da revista e olhando as imagens, tentando entender, né, o que estava acontecendo. Então, esse é um tipo de leitura importante na história em quadrinhos, né? A gente precisa ver as imagens, o que está acontecendo com os personagens, onde eles estão, o que é que eles estão fazendo, né? Nesse caso aqui, ó, a gente está vendo o Zé Lelé, que é o primo de Chico Bento, o amigo, na verdade, é o amigo de Chico Bento, né? E Chico Bento foi no Ribeirão, que é tipo um laguinho, né? Um riacho. Então, eles foram nadar no riacho. E aí, quando eles chegaram, encontraram o riacho cheio, seco, né? Sem água, e cheio de lixo, né? Então, olhem para a fisionomia deles. Eles não estão felizes, eles estão assim... Chico Bento, inclusive, está chateado. Zé Lelé está surpreso, né? Então, a gente faz essa leitura primeiro da imagem, do que está acontecendo com os personagens, e depois a gente vai ler o texto, né? E aí é um desafio que o primeiro ano tem, que é começar, né, a se aventurar na leitura. Então, para você ler o texto de uma história em quadrinhos, você precisa entender a direção, né, do texto de uma história em quadrinhos. Num texto normal, a gente começa a ler, ó, da esquerda para a direita e vai descendo a linha, né, da página até chegar no final. Na história em quadrinhos, a gente geralmente não tem muitas linhas, né? Então, aqui tem um texto com uma linha só, uma palavrinha pequena. Nesse caso aqui tem duas linhas, então como é que eu vou ler, Pro, né? Se não tem várias linhas para eu ir lendo, né? Na história em quadrinhos, o texto, né, as falas dos personagens, eles aparecem em balões, né? Então a gente está vendo aqui um balão, outro e outro balão, três balões, né? E dentro deles tem a fala dos personagens, geralmente. Então o que é que a gente, geralmente não, tem a fala dos personagens, mas também aparece aqui, ó, a fala do narrador, que a prova vai falar na estante. Então, qual é a direção para a Yane? Ó, a direção vai ser a mesma. A gente vai ler da esquerda para a direita. Só que o que a gente vai fazer? A gente vai ler qual balão primeiro, Pro? Porque não tem numeração no balão. Então, como é que a gente lê? Vai saber qual é o primeiro balão que eu vou ler. O primeiro balão, geralmente, é o primeiro, ó, o que aparece logo no início, né? O que está mais à esquerda. Então, qual é o que está mais à esquerda, né? É o de Zé Lelé. É esse aqui, ó. Vixe, né? Então, a gente vai seguindo essa sequência. Então, a gente começa por esse aqui, vixe. Depois, qual é o próximo balão, ó? A gente pode, aqui nesse caso, a gente pode decidir se ler logo de que sujeira, né? De Zé Lelé, ou olha como que tá este ribeirão, né? De Chico Bento. Porque eles estão bem próximos e, nesse caso aí, não interfere a ordem, né? Mas a gente vai ver que, dependendo da posição
né, dos quadrinhos, você precisa ver qual é que vem primeiro. E nesse caso aqui, ó, como está a setinha apontando logo para o Zé Lelé, né, e tá, a gente está vendo a sequência aqui, a gente vai ler assim. Então, começa por Vixe, ó, de Zé Lelé, depois a gente vai seguindo. Nesse caso aqui também, a gente tem que observar a posição. Então, como está acima, né, o primeiro balão está acima, a gente lê de cima para baixo. Então, a gente lê esse daqui, né, de Chico Bento, e vai descendo, tá bom? Então, a gente vai lendo nessa direção. O pró, e depois, né? A gente viu lá na página da História em Quadrinhos que não tem só uma tirinha, né? Na página da revista, vem mais de um quadrinho, né? E como é que a gente faz essa leitura? A pró trouxe para vocês verem aqui, né? Olha só, toda vez que na revistinha aparecer, ó, o texto dentro desse quadradinho, desse retângulo, aqui significa que tem alguém falando, né? E nesse caso, quem estava falando, quem lembra? Estava explicando para a turminha como é que podia, né, cuidar do meio ambiente, foi o Franjinha, né? Então, aqui nesse retângulo vem a fala ou do narrador, né, que não aparece aí na história, ou a fala de algum personagem que não está aparecendo. Percebam, ó, que Franjinha não aparece em nenhum quadrinho aqui, mas ele está falando. Então, aqui é a fala de Franjinha. E a gente começa lendo daqui também, ó, da esquerda para a direita. Então, nós vamos, ó, não podemos parar de consumir, mas podemos economizar um pouco a luz, né? Então, ele vai dando esses exemplos. Aí, a gente vai para onde agora? A gente vai para o quadrinho que está ao lado, né? Então, a gente, ó, a sequência, a Pró não falou que é nesse sentido, da esquerda para a direita? Então, a gente leu esse daqui e nós vamos ler o próximo que está ao lado. A gente lê esse aqui, ó, a água. Depois que a gente leu esse, Proiane, eu desço? Não, eu venho, ó, para o próximo aqui de baixo, certo? O que está abaixo do primeiro que nós lemos. Então, a gente lê esse aqui, ó, o editor da Mônica, ué, né? Olha só, sempre nessa sequência, né? Da esquerda para a direita, ó, o Cascão fechou o registro. É o primeiro balão que aparece. O segundo, ó, é o de Cascão. Não precisa agradecer, Mônica. Então, a gente lê sempre nessa sequência. Então, o primeiro quadrinho é esse aqui do Cebolinha. O segundo quadradinho, ó, que a gente vai ler, é o da turma da Mônica tomando banho. O terceiro é o da Mônica sem entender o que aconteceu, ó. E o último dessa folha é o Cascão, a Mônica percebendo que Cascão tinha fechado o registro e ele todo feliz, porque ela não ia tomar banho, dizendo que não precisava agradecer. Então, percebam que os quadrinhos lidos nessa ordem, eles têm uma lógica. Se você ler ele todo misturadinho, ele não vai ter a lógica do texto, tá bom? E aí, como a Pró falou, ó, aqui é a fala do narrador. Então, nem sempre ele vai aparecer aqui no quadradinho. Ó, às vezes ele pode aparecer solto também no quadrinho, ó. Mas quando não tiver balão, você já vai saber que ou é fala do narrador, ou é fala de um personagem que não está aparecendo ali naquela hora, tá certo? E a gente lê no mesmo sentido, da esquerda para a direita. Ó, sabemos que tudo que consumimos vem da natureza, certo? E aí, como a Pró falou, nas revistinhas geralmente tem os passatempos, né, que são interessantes para a criança desenvolver, né, a leitura. Às vezes tem joguinhos aqui que são de matemática, né? E que também vocês vão observar, né, os personagens. Também vocês vão ter que desenvolver a leitura, porque vocês vão ter que ler para entender o que é que está sendo pedido naquele passatempo. Tá joia, gente? Então é isso. Lembre-se sempre da ordem, né, da ordem que vocês vão ler a historinha, né? A Pró vai tentar voltar aqui para mostrar lá na história, antes da gente encerrar a aula, para vocês verem no texto, né? Aqui, um que tem vários balões, né? Pronto, a Pró colocou aqui. Para vocês verem várias falas, tá bom? Para a gente ilustrar mais uma vez. Então, aqui tem vários personagens. Ó, tem o Franjinha, deixa aí aparecer. Então, tem o Franjinha, a Magali que estão falando. Então, a gente vai começar a ler por onde? O primeiro balão que a gente vai começar a ler é o do Franjinha, que é o primeiro que aparece aqui no topo, ó, do quadrinho. Então, a gente lê o do Franjinha. Terminou, a gente vai ler o. Veja que tem dois balões, ó, fragmentados, né? Então, a gente lê, porque ela falou e depois continuou falando. Então, a gente lê o primeiro da Magali. Aí tem uma pausa, ó, percebam aqui que tem um balão ligado ao outro.
Então, ela falou, dá uma pausa, ó. Legal, franjinha. E eu posso ajudar, né? Como se fosse uma pausa que ela tivesse dando, na hora que estivesse conversando com ele. Depois que terminou a fala de Magali, a gente desce, ó, e lê o próximo balão do próximo quadrinho. Então, ó, lê primeiro aqui o de franjinha, também o dele tem uma pausa, ó. E aí, nesse caso aqui, como essa pausa tá bem maior, o que é que a gente vai fazer, ó? Todo mundo pode ajudar. E eu vou começar agora. Eba, né? Então a gente lê nessa ordem, lê aqui, depois esse balão e por último esse, né? E a gente vai para o balão do lado e lê a fala de franjinha que já estava correndo para começar a fazer as coisas, né, para ajudar o planeta. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham curtido. Vão lá agora correndo, quem tiver uma revista em quadrinhos aí para olhar as imagens e tentar ler, tá certo? A gente se vê na próxima aula. Um beijão e até mais. Tchau, tchau.